bobeira incrível. Cochilou Bruno Silva. Foi esperto Richarlison. E na sobra, ela ficou com quem sabe, com quem tem calma, com quem sabe finalizar, era o Fred. E aí é inapelável, é indesculpável. O Fred escolhe o canto e mata. Faz o gol. Fluminense na frente, Juninho. É o que é ser artilheiro, né, Alex? O Fred não teve nenhuma chance no primeiro tempo, a marcação adiantada, o Botafogo saiu jogando, não merece que seja pressionado o zagueiro, por isso, sai um passe errado, a pressão é bem feita, e quando sobra para o Fred, ele não usa força, é categoria, é técnica, ele não precisa bater como todo mundo imaginava que seria, chutando com força, e às vezes a bola até acaba saindo, ele chapa com calma, tira o goleiro, Fluminense 1-0, é um resultado justo, pelas oportunidades criadas pelo Fluminense até agora.